alteração. E ele vai entrar finalmente. Tem estreia no time profissional, Caioba. E é aquele momento que ele nunca vai esquecer, Guga. Boa sorte pro moleque. Vamos ver como vai ser agora. Preferiu a bola curta. João. Por cima, atenção, vem perigo. No vazio, a jogada de ataque não acaba em lugar algum. Gerson. Para fazer o gol. A movimentação para fazer o gol foi muito boa. Tava bem pertinho, mas eu já vi muita gente errada ali. Aí era só tirar do goleiro e correr pro abraço. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. O professor tenta uma reação. Vem jogador fresco, descansado no segundo tempo. 1-0. Vai recomeçar o jogo. João. Segue conduzindo no ataque. Sou. O Frankfurt gira a bola de um lado para o outro, procura um espaço na área. Só que não, não saem do lugar, bola perdida. Dá para sair o contra-ataque. Muita especulação em torno do Wolfsburg. Parece que estão querendo um jogador com essas características. Pode ser uma contratação. Vem a batida para o gol. É agora. Gol! Placar, 2 gols de vantagem. Vantagem confortável para jogar mais tranquilo agora. Vem mudança no time. Perdendo atrás, eles tentam a reação na etapa final. EA Sports informa, 2-0 no placar. Rodi, tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Se enrolou, entrega a bola de graça. João, tá buscando um espaço ainda. Será tiro de meta para o goleiro bater. Boa chance para cruzar. Ela sai, é arremesso para o Frankfurt. Corta a zaga. O ataque era bom. Milik. O Olympique vai chegando no ataque. Todos em envergadura para salvar o time.
Subiu a placa. Vai entrar sangue novo no time. Lá vem o escanteio na área. Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Vai carregando no ataque. Perdeu. Matou o ataque. A marcação corta. Rongier. Vão encaixando contra-ataque. Alto rendimento no acerto de passes. Bonito de ver, Caio. Estão jogando certinho, Villani. Girando a bola, valorizando a posse até encontrar o momento da finalização. Toque errado, entrega para a zaga. Hadid. Milik. Camará. Milik. Interceptado. Boa participação da defesa. Boubacar Camará. Chegou pro gol. É pênalti para abrir distância no placar. O time tá perdendo, tá vendo o tempo passar. Não pode cometer esse tipo de erro. O quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Se fizer praticamente liquida, quero ver! Gol! Pênalti bem batido, ele converte! Tinha 50% de chance de acertar o canto, mas acabou não rolando. Foi pro lado errado e a bola acabou entrando. Dá pra ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim, não vai conseguir buscar uma reação. Instantes finais, é só esperar o apito final. Goleada decretada. Avança com a bola dominada. Cruzamento no meio da muvuca. Foi bem pra cortar o cruzamento, afasta o perigo. Deixa a marcação para trás. No travessão. Tá viva. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Termina o jogo. Perder em casa, diante da galera, nunca é bom negócio, Caio. Essa derrota com esse placar elástico mostra toda a fragilidade defensiva da equipe, Villani. Erros de posicionamento, falta de concentração, atuação muito ruim. Boa noite para você ligado na tela da EA Sports, imagens ao vivo do estádio do Dragão. Daqui a pouquinho o jogo promete, daqui a pouco... Bola rolando! Eu, Guga Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. A pré-temporada segue firme. Vamos hoje para a segunda rodada da fase de grupos. É Porto e Eintracht Frankfurt. É a segunda rodada do torneio de pré-temporada e a disputa continua aberta. Ainda não tem nada decidido. Então, as duas equipes devem vir com tudo para buscar os 3 pontos e assim avançar para a fase de mata-mata. Pega o goleiro, tá viva! Villani tava para sair o primeiro gol do jogo já de cara, mas o goleirão foi bem demais. Vem o Frankfurt, bom passe! Pepe. Lá vem o Porto no ataque. Caioba, vamos escalar um Porto histórico só com brasileiros? A defesa é minha. Elton,
Danilo, Felipe, Militão e Branco. Agora é contigo. Tá bom. No meio eu coloco Casimiro, Paulo Assunção, Carlos Alberto e Diego. Na frente, Hulk. E eu vou botar o Casagrande, porque senão ele briga comigo lá na TV depois. Na hora certa, sai o goleirão. O passe era perigoso. João. Vai descendo com a bola. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Escanteio cobrado. Atenção! João. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Pepe. Olha o espaço, o Porto pode aproveitar a beira do campo. Cruzamento para trás. O Porto tem arremesso. Dá para cruzar dali. Chega bem na área e corta. João. Sou. O time vai girando a bola. De pé em pé, tentando um espaço na marcação. Pode cruzar, tem espaço. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Vai puxando o ataque. Gol! Placar aberto, merecido. Gol de quem domina o jogo, Caio. Perfeito, o gol já estava maduro. E a equipe merecia inaugurar o placar. Aí dá pra ver que a defesa não teve chance. Passou muito bem pela marcação. E depois de um lance desses, seria um pecado não sair um gol. Começar o jogo. E o passe não chega. Por pouco, é só arremesso. João. Conduz a bola para o ataque. Kostic. Bateu na defesa. Pela linha de fundo é escanteio. Vamos rever. A EA Sports mostra para você o gol que vai dando a vantagem até aqui no placar. Vale olhar de novo. Ele mandou no ângulo direito. Um chute na veia de dentro da área. Indefensável. Cobrou na área. Afasta mal. Tem jogo ainda. É só fazer. Corta o passe dentro da área. Evanilson. Eles retomam a bola. A arbitragem confirma mais um minutinho de acréscimo. Chegou pro gol. Providencial, arrepia pra longe. O árbitro apita, pede a bola, 1 a 0, placar tá magro até aqui, intervalo de jogo. O Porto toca na bola, começa a segunda etapa.
Pepe. Passa como quer e vai embora. Pode vir, bola na área. Pepe. Pepe com a bola. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Perde a posse. Impedimento marcado, lance complicado, apertado, estava próximo. Essa jogada não parecia levar muito perigo não, mas o impedimento foi por centímetros. Vem mudança, sangue novo no jogo, dos dois lados. Sou Chandler. Tá aí o Eintracht Frankfurt no ataque. Interceptado. Era bom o lance. Dá para encaixar o contra-ataque. Quero ver. Todo grande jogador aparece no noticiário do Real Madrid. O nome dele aí, ó, tá agora sendo especulado também. Já tem um tempo que a gente ouve esse papo, Vilani. Mas até agora não parece ter tido nada de concreto. Olha só, pra fazer! Gol! Ele empata o jogo! Ele dominou bem demais e botou lá no cantinho. É muito difícil o goleiro chegar numa bola dessa. E aí a gente vê a irritação do treinador vendo o time levar o gol de empate, Vilani. Sobe a placa, tem substituição. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Ele desce pro ataque na moral. Corta a defesa na área. Tenta proteger, usa o corpo. Que chance pra fazer! Bateu pra fora, ele encheu o pé, tava perto do gol, Caio. Não precisava de tanta força. Dessa distância, podia ter batido colocada, mas ele preferiu a paulada e acabou isolando. O jogo tá parado, vai subir a placa, temos substituição. Recupera, dividida precisa. Corta a marcação. Bom corte, eles vinham com um perigo. Dá pra sair o contra-ataque. Deu boa bola, bola boa. Gol! Da vitória no finalzinho. Falta pouco, difícil esperar uma reação agora. Vale a pena rever esse gol, Vilani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E a finalização foi com categoria, rasteira. Sem chance para o goleiro. Tá aí a reação do técnico. É claro que ele está irritado com esse gol sofrido. Vai ter que buscar o empate agora. Atenção, vem alteração.
Começa o jogo, derrota do Frankfurt por enquanto. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Chegamos aos 40 minutos da segunda etapa, vitória magra até aqui. Matheus. Boa bola enfiada. Chega a marcação, chute bloqueado. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Sérgio Oliveira. Pepe. Olha o espaço, o Porto pode aproveitar a beira do campo. Sai bem do gol e o árbitro ergue os braços. Acabou com derrota fora de casa. Analisando o jogo friamente, todo mundo vai ver que o time foi bem em alguns pontos. O placar foi apertado, mas fica assim a decepção pela derrota. Todos os holofotes para ele. E será que ele vai deixar o clube? Segue entre os titulares por enquanto. Não tem como deixar de ver esse jogo com a gente. Fique ligado. Boa noite para você ligado na tela da EA Sports. Imagens ao vivo do Estádio da Luz aqui em Lisboa. Tá tudo pronto daqui a pouquinho na cabine número 2. Bola rolando para você ao vivo. Eu, Gustavo Villani, comigo na cabine, Caio Ribeiro para os comentários. É pré-temporada ainda e hoje termina a fase de grupos. Ninguém vai querer fazer feio, concorda? É Eintracht Frankfurt contra Sporting. Torneios de pré-temporada são sempre uma festa, Villani. São quase partidas amistosas, já que não vale troféu de grande tradição. Mesmo assim, chegando hoje na terceira e última rodada da fase de grupos, eu acredito que ninguém vai querer ter uma atuação fraca em campo. O Sporting ganha campo. E já tem recuperação na posse de bola. Linda enfiada de bola. Divide na própria área. Caio, esse cara tá voando. Tem tudo para decidir o jogo. Ele tá com a pontaria em dia, Villani. Na última partida, ele fez 2 gols. E é claro que vai querer repetir a dose hoje. Bate pro gol. Pegou! Mergulha o goleiro e salva no limite de endereço. E o técnico não se conforma que essa bola não entrou. Seria o gol para passar à frente. Bateu, bola viaja para a área. Afasta, arrepia o escanteio. Rodi. Foi limpo na bola. O Sporting vai para cima. Dali pode até cruzar. Entrada limpa, recupera. Que bola enfiada! Pega o goleiro! Puro tempo de reação, que elasticidade foi essa! Depois de ver o time perder a chance de passar à frente no marcador, é claro que o treinador está decepcionado. Foi encontrado um conjunto de chaves no
Sabe quem tem história dentro e fora de campo pelo Sporting? É pra fazer! Passa que passa por cima do gol! Que tiro foi esse? E o técnico não se conforma que essa bola não entrou. Seria o gol para passar à frente. Rodi. João. Boa bola para correr. Deu bote, a bola sai, é escanteio. Atenção, escanteio na área. O cruzamento veio fechado demais, bola fácil para o goleiro. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Dali pode mandar na área. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Olha a chance do contra-ataque. Bruno Tabata. Paulinho. Lançamento pelo alto, perigoso. Corta a zaga, mata o ataque. Olha o Sporting indo para o ataque. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí ele não deu chance pro azar. Mandou direto no cantinho. A bola volta a rolar. Vitória parcial do Sporting. Teremos apenas mais um minutinho para a bola rolar. João. Fez o corte para dentro. Não deu ataque, eles perderam a bola. O árbitro apita, pede a bola. 1 a 0, placar tá magro até aqui. Intervalo de jogo. Caio Ribeiro, primeiro tempo de cochilar e o cachimbo cair. Tá xoxo, placar magro, amigo. Jogo ruim. Vamos ver se melhora na segunda etapa. Acho que os técnicos têm que tentar alguma alteração para melhorar o setor de criação das equipes. Vai atrás, Frankfurt toca na bola. Vamos para o segundo tempo. Sou. João. Philippe Costete. Boa leitura do lance. Corta bem o passe. Olha que bola enfiada. Chega nele, bola enfiada. Segue buscando um espaço. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Caio, esse nome vinha sendo ventilado bastante pela imprensa. Agora, finalmente, a gente já pode dizer que o negócio saiu.
Que chance para empatar! Errou! Perde uma grande chance! Por isso que estão perdendo o jogo. Villani não pode errar uma bola dessa. O quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Intercepta e mata o ataque. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Corta a marcação. Paulinho. O Sporting ganha campo. Rodi. Sou. Quer jogo. Volta para buscar a bola. Rodi. Vão rodando a bola. Tentando um empate. Ele protege, vai levando. Saiu, o último toque foi da zaga, escanteio. Substituição do Sporting. Saiu. Número 7. Minuto da volta. E entra número 17. Paulo Sarabia. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Veio mal o escanteio, direto para o goleirão. Sobra campo, vem o contra-ataque. Tá na cara do gol! Toca, entrega a bola de presente. Retomam a posse. Paulinho. Bola enfiada para correr. Gol! Para não ficar sentado no placar e ampliar a vantagem. A bola entrou no canto, rente à trave. Mas vendo o replay, parece que o goleiro demorou para reagir. Faltou reflexo na hora da finalização. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Errou o passe, deu de presente. Conduz na moral pro cara a cara para fazer. Se fecha, tem perigo ainda. Gol! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Vale a gente rever esse gol. Bola pelo alto para a área na medida. E mesmo com marcação, ele conseguiu finalizar para fazer o gol. Vantagem cada vez maior. O chocolate fica cada vez maior. E entra, número 20. A
defesa corta. A placa indica mais 2 minutos. Tenta proteger, usa o corpo. Que arrancada, quem pega, pega. Tá com espaço para avançar, olha. Situação perigosa para a defesa. Gol! Com capricho, ela ainda toca no travessão antes de entrar. Tecnologia da linha do gol, faz o que se espera. Justiça no futebol, gol tá confirmado, Caio. Vilani, pro time adversário, dói levar um gol tão apertado assim. Mas faz parte, se passou da linha, é gol. Como diria meu amigo Arnaldo César Coelho, a regra é clara. Trila o apito, acabou. Cara de poucos amigos na arquibancada. Derrota em casa na conta. Essa derrota com esse placar elástico mostra toda a fragilidade defensiva da equipe, Vilani. Erros de posicionamento, falta de concentração, atuação muito ruim.